Parabéns, cara. Vi você cobrindo o rapaz. O que isso representa pra você? O que representa? Ah, cara, pra mim é satisfatório. Tipo, eu tirar a pessoa da rua. O que a gente faz, geralmente, é o mínimo, entendeu? Que é dar uma vaga de pernoite. Deus abençoe muito a vida de Amém. Vocês, viu? Tudo Deus de bom, você retribua também. Muito vocês, que Deus possa recompensar, porque tenha certeza, a gente ensina na igreja, né, que amor não é sentimento, amor é atitude. Sim. E eu vejo isso e eu fico muito feliz sabendo que outras pessoas também estão fazendo, né, porque a gente sabe que São Paulo é enorme, nem todos dão essa atenção. Como que é nos dias de frio? Eu coloco minha blusa do Ben 10. Do Ben 10? E do Gamba. Ó, essa é a blusa do mundo do Gamba. O que, que você quer ser quando você crescer? Médico. Médico? Você quer ajudar as pessoas? Acabei de falar com uma criança, né, de 6 anos de idade. Isso mexe muito comigo. Eu tenho um filho de... nessa mesma faixa etária, e eu vejo esse garoto na rua, com uma condição precária. Ele ainda me dizia que tem um irmão, esse irmão dele tem 8 meses, né? Então assim a gente consegue imaginar como que é a vida nesses dias de frio que anda fazendo aqui em São Paulo, né? Em vários lugares, e essas pessoas aqui, né? Sofrendo, gemendo, padecendo. Pessoas que muitas vezes foram esquecidas pela sociedade, pelo governo, pessoas que muitas vezes ninguém faz nada para elas, mas nós, do Ministério Mudança de Vida, nós do Projeto Mudança de Vida, estamos aqui para ajudar. Quero dizer que Jesus te ama. Amém. Tá bom? Nós todos. Jesus ama sua alma, Ele ama sua vida, Ele quer mudar a sua vida, tá bom? Você pode sair dessa, tá? Deus tem o melhor para você. Deus abençoe. Tá aqui, Deus. Siga o seu caminho em paz. Tá bom? Amém. Vai na bênção. Deus abençoe, viu? Que Deus possa mudar a sua vida. Ele quer mudar a sua vida. Você crê nisso? Você crê que Jesus pode mudar a sua vida? Eu crê nisso. Você crê? Eu crê nisso. Eu sou do Ministério Mudança de Vida. A nossa igreja fica aqui, ó. Se o senhor pegar essa rua Taquari, o senhor sai lá na igreja. Isso. Virando aqui, ó. Eu espero o senhor lá. Fica onde? Fica aqui, ó, na rua Taquari, 995. 995. Todos os dias a gente tem culto. Amanhã, 7 da manhã, 9 da manhã, 3 da tarde, às 19 horas e 30 minutos. Todos os dias, de segunda a sexta, esses horários. Domingo, 9 horas da manhã, às 15 e às 18 horas. Eu vou esperar o senhor lá. Vou estar lá na porta esperando o senhor. Tá bom. Beleza? Obrigado. Deus abençoe, viu? Obrigado. Jesus ama você. Quando seu amigo acordar, diga isso pra ele. Meu amigo, Jesus te ama. Eu já tô me vendo, mas tô me vendo.